Vamos desenhar rápido. Vamos desenhar rápido. Fala aí, pessoal, o que fala o Vinícius Cavalcante? Depois a gente vai desenhar a Super Planta e o Sonic. Bom, o que a gente vai fazer? A gente vai desenhar os bichos. Bom, vamos começar com a Super Planta, né? Eu adoro começar com a Super Planta. Ela tem esse bicho aqui, um corpinho quadradinho. Ela usa uma capa. E ela tem esse bichinho de telesporte. Essa arminha de telesporte, né? Porque senão ela não vai se teleportar. Tá bom. Vamos tirar essa tinta aqui. Deixa eu travar. Bom, pelo menos sacar por causa que tipo de tem de queda rápida. Pois a gente vai desenhar o capacete dela. É o capacete, senão não vai ter como se proteger dos inimigos. Os inimigos chamam zumbis. Vamos desenhar a boquinha dela, tão bonitinha. Pronto, a carinha dela. Nossa, aquele de azul, não é vermelho não, porque ele vai ser mal assim. Vai ser mal, né? Vamos pegar o oficinho. Porque senão não vai ter condições. É bem fácil desenhar ele. Agora pra mim é fácil, né? Porque o Sonic usa um monte de espinha, né? Atrás dele. Porque ele é um ouriço. Um ouriço nunca deve perder espinho. Porque ele não vai ser espinhoso assim. O Sonic porque o da tinta tá acabando, gente. Tem que... Bom, gente, não dá pra mim conseguir tudo. Não dá pra mim desenhar com essa tinta. Desculpa, gente, comer a tradução de tristeza. Do que vocês acharam do meu Sonic? Vocês conhecem, todo mundo conhece o Sonic. Os bestas gostam de desenhar ele como o mais besta do mundo. Gostam de desenhar ele assim, como o mais besta do mundo, entendeu? Bom, eu não gosto dos bestas que fumam, porque fumar é coisa ruim. É só desenhar o Sonic assim. Assim, pô. Que sonho mais feio é esse. Eu vou ter que desenhar mais outro. Calma, gente. Bom, o que a gente faz aqui? É um tumbo, né? Bom, gente, eles estão aqui olhando pro tumbo. Porque caso que apareça zumbi. Ah, não, vai aparecer um zumbi. Tá aqui o tablet. Bom, porque eles vão estar assim.